Contra Roche, grito infernal! Contra Elise! A luz brilhará! Vitória ou morte? Feito. Como vai você? Saudações. Tá feito. Como vai você? Lugar!
Não posso assegurar mais nada. Você ameaça a paz. Então eu trago a ele. Nunca morrerá! Thank you.
corri atrás da liderança, mas ela me caiu muito bem. A esperança é uma ilusão. E agora? Espere aí! O martelo ainda está esfriando! O fim dos tempos finalmente chegou para você. A esperança é uma ilusão.
Não posso segurar mais nada. Saia daqui enquanto pode. Saia daqui enquanto pode. Você luta de maneira formidável. Boas-vindas, criança perdida. Deixe que eu me apresente. Revela o potencial de Azeroth. Heróis que lutam pela ordem. Sua vida me pertence! De maneira formidável. Tá feito. Não reaja, seu palerma incapaz. Não é um alvo válido. Tá feito.
Quase cá! Saia daqui enquanto pode. Estou sem carro. Não reaja, seu palerma incapaz! Mesmo não teria feito melhor. Boas-vindas, criança perdida. Deixe que eu me apresente.